Essa segunda de carnaval. Quem é essa que avança como aurora? Ela não vai se aguentar, ela vai querer cantar a música que tá tocando. A gente tá ao vivo na Avenida Joaquim da Silva Lima, nessa segunda de carnaval. E nesse minuto, acabou de começar o bloco cristão, né? Lá na concentração, eles vão sair de lá. E a gente sabe a música. Católica. Eu sei, meu filho, tá achando que eu não sei, não? Ó, bloco cristão na avenida, começando junto com o panorama. E não por acaso estamos aqui, ó. De anjo, meus amores. Gostaram do nosso look? Qual é a nossa fantasia pro carnaval? Porque nós somos anjos de verdade. Somos. O pessoal já sabia disso. Como é que chama isso mesmo? Auréola. É Auréola. Auréola. Auréola não é outra coisa? Eu acho que é, mano. Não. É um arquinho. É um arquinho. Esse é o Auréola de outra coisa. Também, são dois significados. Mas olha só, pra chegar nesse resultado aqui, a gente contou com uma ajuda super importante. Sim, de uma maquiadora profissional. De uma maquiadora profissional que fez esses detalhes, fez essa asa. Mostra aqui, ó. Essa asa dos olhos de Emerson, que deixou ele mais iluminado. Mais lindo que já é. E aí, vamos ver como é que foi essa produção? Vamos ver esses bastidores? Porque o pessoal gosta de ver bastidores. Ah, gosta. A gente vai gosta ver, também. Vai ver a gente feio e depois vai ver a gente bonito de novo. É, vocês já viram depois? Agora vamos ver o antes, como é que foi? Vamos ver. Roda aí. Vamos aqui, ó, no bloco cristal. Pois é, meu povo, olha só, mas pra gente ficar do jeito que a gente tá aí na avenida, a gente passou um pouquinho mais cedo aqui no estúdio da TV Guarapari. Vocês estão vendo, eu estou aqui no cenário do Panorama. Viemos aqui para esse cantinho e olha só, já estamos inclusive aos trabalhos, a mão já está na massa aqui, inclusive, maquiadora Sara já está trabalhando com a modelo do dia, que é a Josi ali. É o que tem para hoje, gente. O que será que vai sair aí, Josi? Menina, eu só tenho uma coisa para te falar. Vai sair uma coisa linda, porque pior do que estar aqui agora não pode ficar, né? O bom é que, tipo assim, o pessoal de casa já viu como é que a gente está lá na avenida, o resultado pronto, o pessoal já viu ao vivo, mas a gente aqui ainda não sabe o que vai acontecer. Sara, só você pode me dizer o que você pensou para fazer agora, pelo menos na Josi. Na Josi, hoje a gente vai fazer uma maquiagem um pouquinho mais escura, mais dramática, porque combina com o look preto dela. Vamos colocar um brilhinho, umas pedrinhas, né? Porque é carnaval, dá para usar e vai ficar lindona, mais do que já é. Ai, eu gosto que ela já me elogia, mesmo estando assim, gente, ela é maravilhosa, né? Inclusive, Sara já me fez maquiagem em mim outras vezes e ela arrasa demais, né? Então, podia ser outra pessoa para fazer pra gente aqui em pleno carnaval, né, Emerson? Exatamente. E uma diquinha, então, Sara, para quem está assistindo agora, uma coisa básica, assim, sem erro para quem vai curtir o carnaval ainda hoje. Sem erro para curtir o carnaval ainda hoje, é muito brilho, muita pedrinha, strass e muita cor, porque, né, é a época que a gente pode abusar disso. Extravasar, né? Isso. E o Emerson e eu, a gente nem gosta de extravasar, entendeu? Então aguarde e confira, bebê. Aliás, já conferiram, né? A gente tá mostrando os bastidores agora. Já mostrando antes, depois, e depois vem antes. Enfim, vocês vão ver agora o que a Sara vai fazer na Josi. Vamos acompanhar, a gente vai conferir agora. Vamos lá. Muito bem, make da mamãe pronta. Daqui a pouco vou terminar de me arrumar para este carnaval. E agora sabe quem está nos preparativos? Claro, meu parceiro já está nas mãos de Sarinha aqui do lado. Continuamos nesses bastidores aqui para o carnaval, para essa segundona de carnaval. Sarinha, eu vou querer saber de você o seguinte, meu amor. Conta aqui para mim.
É mais fácil maquiar mulher ou maquiar homem? Homem. É metade do rosto só, né? Quando tem barba. É rápido demais maquiar homem. Muito rápido. E o que você está preparando pro meu parceiro? Ele hoje vai com um look mais clarinho, né? Então eu pensei um branquinho, fazer uma asinha, a áurea do anjinho e fechou. Ah, coisa que ele não é anjinho, né? Hoje vai virar. Hoje vai ser. E você tem maquiado muitos meninos ou mais é menina ainda, mais predominância? Menina. É, menino é muito raro. É, né? É, mais mulher mesmo. Ah, mas agora, depois de Emerson Andrade, sendo maquiado por Sara, meu filho, todos os homens vão querer, tá? E vocês viram como que Sara também tá toda poderosa? Que ela também já tá toda no carnaval? Toda de brilho, muito strass. E você mesmo faz você? Eu vou aproveitar. Eu mesma que faço. Olha só, gente, não é difícil, não? Não. Meu Deus do céu, eu não consigo fazer nos outros, nem em mim, nem de jeito nenhum. Deixa eu só falar com o meu parceiro aqui rapidinho o seguinte. Tá preparado, meu querido, para sair todo hoje na avenida? Preparadíssimo, minha filha. Eu não nasceu sei que... pronto. Eu já nasci pronto, já sou um anjo mesmo, nem vai ser fantasia. Só que eu até falei com ela assim, que ela falou comigo, o que você acha? Eu vou dar uma sugestão. Eu falei... Faz o que você quiser, tô confiando totalmente nela. Tá entregue. E vai. Tá bom, é isso mesmo, tá entregue. Estamos entregues, daqui a pouquinho então a gente vai pra avenida todo se achando pro carnaval, porque, meu amor, o look é importante, mas uma make complementando o look dá outro toque, né? Então aguarde e confira que daqui a pouquinho a gente tá chegando na avenida. Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. Get the vibe, it's gonna be lit tonight. Baby girl, you give me 10 ton of fatness. Give me some of that. Thinks with the badness, look how she at. Shape like a death, but I'm not just that. It's a good piece of mental sand that they cap. A piece of game, I'm love how you chat. Watching every step of the paper, the way you got. Staying in my brain, memory not detached. Mainly my aim is to give you this love. If not, dig the way you move. Let me acknowledge the way you do. Then I would not lie, baby, you. Be me a black addict. Com a nossa make pronta para o carnaval nesta segundona, meus amores. E olha que temos uma asa de anjo no olhar de Emerson Andrade, que eu nunca duvidei que era um anjo. Gente, sempre fui um anjo, vocês sempre acreditaram nisso. Deus abençoe o rolê, tô aqui pra isso. Gente, que blasfêmia. Cuidado com a baby do Brasil, olha o que ela disse, olha o apocalipse, gente. Sarinha, me conta aqui, estamos aqui preparados agora com a nossa make pronta e faz toda a diferença mesmo no look, né? Com certeza, a maquiagem complementa o look, né? E deixa ainda mais pronto pro carnaval. Exatamente. Obrigada por você vir aqui e nos transformar, nos deixar mais lindos. Eu que agradeço a oportunidade, foi um prazer. Muito obrigada. E a gente volta agora pra avenida, que vocês já sabem, né? Estamos preparadíssimos aí, curtindo já essa segunda de carnaval. Muito bem, agora tá aqui o resultado. Agora sim, estamos prontos pro carnaval. Agora sim, estamos aqui prontíssimos. Mandar um beijo pra atenção aqui nessa avenida, hein? Tá. Nem queria falar nada, não, hein? Todo mundo olhando pra gente, a gente tá passando um pouco de vergonha. Oh. E aí o pessoal fala assim, uai, você tá de bailarina? Perguntaram se a minha fantasia era bailarina. Não é bailarina nem fada, tá, gente? É anjo, pelo amor de Deus, é anjo. Somos anjos de verdade, tá? Há quem diga que não, mas somos, entendeu? Há controvérsia, mas somos. É. Olha só, essa música tá alta porque o bloco está passando a avenida nesse momento, o bloco cristão, tá? E tem mais programação pra hoje. Ei, Jesus, com fé em Jesus. Menino, eu tô gostando desse bloco. Ela vai querer cantar todas as músicas. Mas tem programação depois do bloco cristão. Tem mais bloco pra vir na avenida e hoje tem até a escola de samba. Tem, hoje 8 horas tem o bloco das Misses. 9 horas tem Amigos da Fonte. 10 horas tem a Escola Imperial e 11 horas tem Papadéfo. É, Lasqueira, lembrando, gente, que o Amigos da Fonte, no ano que vem, vai completar 50 anos em Guarapari. É um bloco super tradicional que todos os anos faz a alegria da galera. Vai passar por aqui hoje também, mais tarde um pouquinho. Por enquanto, a gente está acompanhando, mostrar um pouquinho. A avenida ainda não está lotada. Está vazia ainda. Está começando a chegar, o pessoal está começando a chegar. Chegando, muitas crianças aí na avenida.
Peraí, gente. O que você tá falando aí? Anderson está linda! Tá linda? Tá linda! Mas é um anjo! Eu sou um anjo, pelo amor de Deus! Mas tá linda! Vocês assistem, Panorama? Eu assisto, nós somos de Campos! Mas você mora aqui? Não, mas nós, quando eu estou aqui, a gente assiste! Ah. Eu moro mais aqui do que em Campos, mas da casa! Agora eu sou moradora! Mas vocês têm que aguardar o dinossauro, o casal do dinossauro que vem daqui a pouco! Então nós vamos aguardar o dinossauro! Na entrada da galeria ali, Darius, né? A gente vai ficar aqui, minha filha, até acabar. Que a noite é uma criança, nós vamos ver o dinossauro, nós vamos ver o dragão. Eu amei que ela não para de me elogiar. Não, mas que anjo lindo. Quer levar esse anjo pra casa? Dá mesmo, não leva não. Eu tenho que ficar ali, ó, na rédea curta com esse anjo. Por isso que eles falam que eu sou anjo mau. Não é que eu sou anjo mau. É porque eu tenho que ficar de olho nele. Entendeu? Fica de olho. Fica de olho nele. Beijo pra vocês. Beijos. Gente, ó, tá chegando. A galera tá chegando aqui na avenida. E a gente tá acompanhando tudo. Inclusive, tá acontecendo até uma oração agora com o bloco. Vamos chegar aqui pra ver se o povo fala comigo. Vai, vai lá. Vamos lá, pessoal. Ó, mais gente chegando aqui, aqui, ó. Gente, pronto. Vocês queriam aparecer na televisão? Vira pra cá. Você é de onde? Como é que é o seu nome? Cristina. Cristina, o que você acha do carnaval de Guarapari? Muito bom, nunca tinha passado carnaval aqui. Mas eu amei. Primeira vez você vem? Primeira vez, vem minha família, primeira vez. Por que sua família fugiu? Vem pra cá, todo mundo. Vem pra cá. Minha filha, meu filho, minha irmã, minha sobrinha, minha irmã. Isso, todo mundo, você também vem primeira vez em Guarapari? Oi? Primeira vez você vem em Guarapari também? Não, já é a segunda vez. Pro carnaval é a primeira vez? Primeira vez pro carnaval, tô adorando. Tá gostando? Muito. Tá indo nos blocos? Não, não, tá ainda não. Mas vai hoje? Vou, Deus quiser. Bem animada, gostei. A filha também vai falar, lógico. O que você tá achando do carnaval de Guarapari? Muito bom, muito top. É, primeira vez também no carnaval? Aqui. No carnaval aqui é, mas eu já vim outras vezes passeando já. Você gosta da cidade? Demais, muito bom. Tá certo, obrigado. Seja sempre bem-vindo à sua família, viu? Beijo pra vocês. Muito bem, vambora. Eu tô falando. A gente conversa um pouco, aí samba mais um pouco. Tá
no ar, você no Panorama, e olha só, a gente já abre com a fotinha da Tércia. Na foto ela tá junto com o Demétrio, né, o marido dela, e na verdade é para comemorar, dia de comemoração, amanhã é o aniversário da Tércia, e a gente já vai mandando parabéns especial e um beijo para ela hoje, viu? Um beijo para esse casal especial que assiste a gente todo dia. E também é aniversário, na nossa segunda fotinha, de um telespectador que é super fã e também assiste Panorama todo dia, é o Jonas Costa Longa. Parabéns para ele, olha que bacana, que inclusive nessa foto ele está com uma galera que a gente conhece bem, né? A esposa é a dona Lourdes, o filho é o Alex, que está aí na foto, a nora, Andréia, e aí a Josi está junto aí nessa foto, junto com o marido da Josi, que é o Alzi. Galera bonita nessa foto, um beijo para o Jonas fazendo aniversário e para toda essa galera aí, viu? Próxima fotinha de hoje, aniversário também agora da Lindaura. Nessa foto aí ela está junto com as colegas de trabalho dela. Parabéns para a Lindaura, viu? Quarta fotinha de hoje, olha que bonito. A Ana, a Ágata e a Liz, elas três são de São Gabriel. Um beijinho para as três, obrigado pela fotinha de vocês. E para encerrar, olha que gracinha, o Thales, que encontrou com a Josi, né? O Thales mora em Meiaípe, encontrou com a Josi, tirou a fotinha com ela, ficou todo feliz de encontrar a Josi. Que bacana, beijo para você, Thales. Muito bem, obrigado, todo mundo tá mandando foto para aparecer aqui na TV. E olha, tem umas coisas que acontecem no Panorama, parece que é combinado. Essa música, eu tô nem acreditando. Tá muito legal, né? Tem anjos voando nesse lugar. Anjos voando nesse lugar. Esse anjo tá meio escuro, mas tá bom. Boa, anjo, boa, boa, anjo. Boa, anjo. Olha, deixa eu voar pra galera, então. Vou voar pra galera. Vou voar pra galera. Tem uma galera assistindo aqui, ó, esperando o bloco passar. Bora lá. Encontrei com essa moça aqui, pronto. Carnaval é a primeira vez? É, o carnaval tranquilo, maravilhoso. Tá gostando do carnaval daqui? Muito, com muita segurança, maravilhoso, as pessoas educadas, adoro. Você tá empolgada, você vem até fantasiada? Sim, sim, claro. Mas eu sou coringa do bem. É coringa do bem. Eu vim de anjo, eu sou anjo do bem também. É, então, todo bem aqui, ó. Todo mundo bem. Ela tá com você? Vem. Você também, vocês estão juntas? Oi? Você tá fantasiada de quê? Máscara. Primeira vez você veio no carnaval de Guarapari? Aqui de Guarapari, sim, primeira vez. Amizade de mais de 20 anos. Olha que bacana. Eu moro aqui, eu vim do Rio pra ficar com ela no carnaval. Carnaval, nada melhor do que essa alegria pra poder rever os amigos e poder curtir, né? Poder... Que legal, amei, obrigado. Você também tá lindo, Janjinho. Amém. Obrigado. Beijo a vocês, obrigado. Bom carnaval. Oi, Emerson. Tem umas meninas cantando, inclusive, aqui atrás. Ó, vai lá, conhece com as meninas. Elas estão cantando ali, ó. Quem, acho que Deus, elas estão passando esse bloco cristão, hein? Que menina. Ó, essas aí, vai aí, Emerson. Ela quer. Eu tô vendo que vocês estão cantando a música. Vocês são cristãs? Sim, somos católicas. Ah, vieram só pra esse bloco, então? Sim, só pra esse bloco. Mas moram aqui em Guarapari? Não, somos de Venda Nova, Castelo. Que bacana, primeira vez do carnaval por aqui. Não, já estamos acostumados com o carnaval aqui. Vem direto pra cá. Sim. Tá certo. E você que tá achando o que é do carnaval hoje? O que você tá achando que tem um bloco cristão? É diferente. Total, e a gente tem que dar nossa gratidão pra Deus, ele merece. Olha que bacana. Depois do bloco cristão, vocês vão continuar por aqui? Vamos estar por aí. Vai curtir um pouquinho a noite também. Um pouquinho. Então, obrigado, meninas. Bom carnaval pra vocês. Olha, a gente já tá pertinho. Muito legal, Jabadá e tudo. Vamos chegar lá mais pertinho, Emerson. Vamos lá, Emerson, Igor. Vamos dar uma chegadinha mais perto do bloco. Olha que legal, gente. Vocês vieram curtir com a gente. Bate bola pra vocês aí, povo de Deus. Vamos lá, povo de Deus. Ao vivo!
lugar de comprar bem e com preço baixo é onde, galera? Supercop! Festival de ofertas Supermercado Supertop. Aipim abacate ou limão, R$2,99 o quilo. Melão, R$13,99 o quilo. Cebola, R$5,99 o quilo. Maracujá, R$9,99 o quilo. Leite Damari, R$13,79 o litro. Rosquinha Mabel, 600 gramas, R$6,99. Carré suíno, R$13,98 o quilo. Acém bovino, R$19,99 o quilo. Cerveja Itaipava Mega Latão, R$13,29 a unidade. Não perca tempo e caia na folia de ofertas do Supermercado Supertop. Você também, bairro Cobixé. Muito bem, tem umas outras ofertas também, Ju? Claro, meu filho, que oferta pouca é bobagem lá no Supertop. Lá tem muita oferta, principalmente para essa semana que ainda é de folia. Isso aí, vamos botar na tela exclusivas. Olha só, contra filé bovino, peça vácuo R$37,99, a linguiça de pernil com frio R$20,98, chão de fora bovino R$28,99, a coxinha da asa R$12,99 da Uniaves, pernil suíno R$16,99 sem osso quilo e o pão de alho está R$8,99. Ou seja, ainda tem a terça-feira de carnaval aí, que tem muita gente de folga, dá para fazer aquele churras gostoso em casa com os amigos. Então aproveita as super ofertas aí do supermercado Supertop ali no bairro Kubitschek e ó, perde tempo não, tá? Porque dica boa aqui do nosso panorama. Isso aí, chama o Supertop no WhatsApp, que tá aqui na tela o número também, tá bom? Agora... E tem mais música aqui, hein? Não acabou ainda não, hein? Eu vou pra galera. Deixa eu mostrar essa minha amiga aqui, que ela quer aparecer na televisão. Como é que é seu nome? Alice. Alice, você tem quantos anos? 9 anos. O que você tá achando do carnaval de Guarapari? Muito legal. E o que você achou da minha fantasia e da Josi? Muito legal. Gostou? A gente tá bonito? Sim. Ó, oh, criança é sincera, se tivesse feio, ela ia falar. Beijo, obrigado pra você, viu? Beijo. Muito bem. Vamos pra cá. Eu acho que tem uma baterista aqui, hein? Ah. Eu acho que tem uma baterista do bloco aqui. Aqui tem história boa. Ele tá comemorando o milagre dele, da vida dele. A primeira vez na avenida aqui comemorando. 6 meses na UTI, 2 anos isolado. E você também, primeira vez no carnaval de Guarapari? A primeira vez que carnaval aqui, mas já vi outras vezes, sem ser carnaval, estou amando, maravilhoso. Tá gostando do carnaval então? Tô animada. Muito animada. Aqui é da tarde. Tem, vamos buscar a família agora. Ah, vai buscar o resto. É, nós estávamos ali comprando as coisinhas, já vamos buscar o pessoal. Tá animadíssima, gostei. Beijo a vocês, bom carnaval, viu? A Jota sabe todas as músicas da Igreja Católica. E levá-las a Deus. Então, abre o coração e começa a rodar. Aí já passou o programa todo cantando. Eu tô amando. Deixa eu voar por aqui. Vem pra cá. Vamos lá. Tem anjos voando neste lugar. Vitória, Espírito Santo. Só pro carnaval? Sim, pro carnaval. E o que está achando do palco?
cristão? Oi? O que você tá achando do bloco cristão? Muito bom, maravilhoso. É um diferencial também. Sim, muito bom, diferencial total. Agora eu vou deixar, você tá fazendo até coreografia, vou deixar você dançar. Obrigada. Bom carnaval. Você também, bom trabalho. Oi, Emerson, olha que linda ela, Emerson. Como é que é seu nome? Maria Eduarda. Você é da onde? Vitória, Espírito Santo. Vitória, que coisa linda. Tá gostando do carnaval agora, Maria? Desfile aqui na avenida. É, o pessoal do jornal vai vir pra cá daqui a pouco também, vai fazer link aqui, vai mostrar outros blocos também. E eu vou ficar por aqui. Aí vai ficar por aqui. Ó, um beijo no coração de todo mundo, obrigada pelo carinho, pela participação. Amanhã tem panorama e tem carnaval do panorama amanhã também. Amanhã tem panorama especial de carnaval lá no estúdio. Foi muito divertido, amei vir pra avenida hoje, de anjinho. Eu amei também, gente.